Salve, minha tropa! E aí, mano, espero que vocês gostem desse vídeo aqui. O vídeo tem que ser vlog, jogo, o que for, mas vai ter sempre essa introzinha aqui pra estar falando aqui com vocês. Você que é novo aí, mano, se inscreva agora aqui no canal, deixa aquele likezão, dá aquela moral, não esquece de compartilhar o vídeo, mano. Espero que vocês gostem do vídeo também, que o pai fez com muito carinho, daquela melhor forma, de toda a melhor forma possível, tá ligado? Tamo junto, é nóis, espero que vocês gostem. E fui, fica com o vídeo. Um vídeo hoje. A carinha dele! Sobre mais jogos da minha infância, 4 jogos que participou, mano, da minha infância total, tá ligado? Aí, ó. Olha esse barulhinho, cara. Como que é? Estamos de volta ao. Olha isso, velho. E daqui eu peguei o atualiza. É um dia do mar. Com a pet de Leonota, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Olha isso. Olha a qualidade disso. Eu, mano, eu jogava assim. A gente já era normal, a gente mexia na. É na câmera, pô. É na câmera, a gente mexia na câmera. Essa câmera aqui. E depois da câmera, mano, joga normal. Quando era só eu e ele jogando em casa, só tinha só a gente em casa, a gente jogava de 30 minutos, tá ligado? Eu botei de 5 minutos, pode ser que bater que coisa o bagulho do vídeo, é 4 jogos, tá ligado? Essas coisas. Mas a gente jogava com 5 minutinhos, era rápido. Quando era, 5 minutinhos não, com 30 minutos. Quando era com o pessoal que tinha muita gente, era 5 minutinhos, mano, o bagulho pegava fogo. Vamos ver, né? Autoriza a bola rolando, come... Calma aí, deixa eu abaixar um pouquinho o som. Globo, você acompanha todos os detalhes. Real Madrid começa o jogo dando mostras de que pode se apresentar para o jogo. Rodrigo, cabelinho novo. De um bom momento de vitória e cheio de confiança. E o cruzamento... tem dia que a parte tá estranha, né? Pega o Modric, menininho, cabelo de Xuxa. Demais, mano. Olha, mano, olha essa qualidade do... E sai jogando mais uma vez. Ai, cara. E na época não era esse bagulho que o pessoal hoje faz, fica andando com o personagem certinho pra poder Real pegar Madrid. A bola, que era no FIFA, tá ligado? Não tô criticando o FIFA, não. É bom demais, tá ligado, FIFA. Mas também... Puta que tira cara. Mais uma! Mas também, pô, mano, quem tirou o modo de jogo que... Cadê? Cortadinho. Bateu! Bateu! Tentou bater pro mano, os caras tiraram o bagulho que apertou o... Na época, era aqui mesmo. X quadrado. Valorizando a o cara tirou bola. A parte do X quadrado, mano. No seu estilo, conduzindo. Cortadinho. Bateu pro gol! Que isso? Desde o posicionamento, a importância de ter sempre um dos dois criadores do time voltando para ajudar a organizar a jogada. Vem, Rodrigo. Daqui a pouco vamos bater 2024, vem. Segue insistindo. Linda defesa! Para tirar. E a bola vai pela linha do fundo, escanteio. 0 a 0. Gol de cabeça. Tira mais uma. Bateu. Daí, não bateu! E se falta um pouco de... Toque de bola. Tony Kroos. Que jogo, amigo. Haja coração. Isso, meu irmão. Tenta o cruzamento. Vinícius Júnior. Pro gol. Palma. Isto é... Ó, melhor cruzamento da época. Era isso. Peguei. Gol. Arruma o escanteio. Meu Deus, Vinícius Júnior. Cansadinho também, assim. Acabou pro meu tempo. Toca curtinho. Fim de papo no primeiro tempo. Pega, ó o Neymar. A carinha dele. Muito alto. Pela direita. Do seu televisor. Na época os caras... Olha os caras correm todo robotizado. Do seu televisor. Botou na frente, botou pra correr já, era militão. Arruma o escanteio. Vai lá pra cobrança. Toma cuidado, senão vai acabar tomando gol, Neymar. Cobrança de escanteio. Sabia, gol, olha o gol. Eu sabia, velho. Eu sabia. Real Madrid, não há, não resta outra alternativa nos minutos finais, a não ser partir com tudo, mesmo tendo que se expor. Tem uma vantagem no placar e vai se fechar, véio. Real Madrid. Bateu pro gol! Bota no cruzamento. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Tentou sair jogando bem pelo meio.
Eu, na época fazia fila, filho, tá? Eu tô falando que nem um velho. Que são os grandalhões! Subiu pra tirar! Bora, vamos fugir. Vamos fugir no de Moicano. Pimba! Toma! Olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol! Porra. Ah, não, velho. Na moral, hein? No pé dele já era, hein? Vai dormir. Opa, vou botar pra dormir lá. Os campos são muito molhados hoje em dia. Porque o Vinícius Júnior já era. Foi pra jogada individual. Desde o posicionamento, a importância de ter sido. Que chance! Toma, chance! Pô. Pô, rapaz, é massa demais, pô. Dois gols do homem. Pô. Real Madrid. Vai vencendo, ampliou a vantagem. 2-1. Dá uma incrementada no jogo. Ficou com ela. Carregou. Vai ser daqui, pô. Bateu pro... Daqui, pô. Olha o gol, olha o gol, olha o gol. Virou bagunça. Na época, ó, mais um é tapote, hein? Na época era 4-0, não joga a toalha, tem que fazer o seu papel. Praticamente se fez um golzinho, meteu 4-1, fez o capote também. A frente tava muito poluída. Na época era, porra, fila, mano. Era fila. Tá aí. O bagulho do cão pegava fogo. Recebe. Ih, já era, pô. Muito obrigado. Vai fazer! Olha lá. Deu pro gol! Imagem. Que isso, mano. A acessibilidade do jogo. Os craques. O time Márcio da Vila. Bora, Madrid. Que fazem essa transmissão pra você. Bora, Madrid. Puxou, Madrid. Puxou, Madrid. Meio. Gol. Ah, não. Não é possível. Tu bateu que nem um cachorro com lepra, filha da puta. Olha os caras ali em cima. Que chance teve de. Torcedor tá tenso. Na expectativa, Madrid, do fim você do de jogo, novo, Madrid. Mas ainda. Pô, o cara não te pega, mano. 40, o cara não te pega, mano. 40 minutos fora os acréscimos. Toma, não tem como. Não tem como não dar pros caras. Ih, vem no meu filho. Mordinho no meu filho. É nossa. Vamos pro próximo jogo, próximo jogo. Muito bom, mas daqui era raro, tá? Qual o nome do bicho? E aí, porra. FIFA Street. Mano, era bom demais, mano. Bom demais, mano. É um bagulho que eu tenho, mas eu não entendo, não sei. Cara, os jogos dão uma atualizada, né? Mas, pô, mano, rodava em qualquer batata game, mano. Tá ligado? Botava uma batata game ali, era o bicho. Que? Tá em linguagem. Tá ligado, não? Walk like little man, anyone. Ga er maar eens goed voor zitten, want hier komen de jongens. Spreekt u en dan zegt spreekt u wel. En ze zijn aan elkaar gewacht. Prachtig afgemaakt. Aan de breed. Tot hier. Que isso, mano? Que isso? A umbrada que ele deu no cara. Não, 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 não. Ah, eu pensei que ia ser lá onde que a coruja dorme. Vamos, carrinho. De graça. Vai, Gulu. Vai atrás dele! Porra, é foda, hein? Força! Que azar! Isso, rapaz, isso aqui não é bala. De bike, mano. Atenção! Que isso? Boy ready keeper. Jacomo. Você.
mentira. Quebra ele, meu Deus. Não, fudeu. Meu irmão, tá complicado. Aperta com eu. Que isso, é lá. É lá na gaveta. Isso, não deixa cruzar. O cara fica olhando pro cara, mano. Vai lá, rua. Eita, passei que nem uma bala também. Caralho, eu fui, hein? Ih, passou! Toma essa aqui, toma. Ah, porra, deu ali na direita, mano. Cruza! De capoeira. Calma, que ainda não acabou não. Ai, ô cabeça de amêndoa. Ordem de moi coberto. Já mato o nível show, pai. Cancela. Cueca, ei, meu, cuequinha. Vai tocar ali. Já tá 3-3. Gente, volta aí. Já, vai trazer. Abre o bolo frio, bro. Eita, que isso, mano. Quebra ele, pô. Quebra ele. Vai. Isso, boa. Tá lá. Fudeu agora, acabou, deu merda. Acaba logo. Deixa eu ver que vocês tenham gostado do vídeo. Não deu pra eu trazer os 4 vídeos por motivo que o do Godofio e o GTA Sandres, meu rosto estava todo preto porque estava de noite já. Mas no próximo vídeo eu vou estar trazendo aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí, se inscreva no canal. Até mais, gente. É nóis.